dar a quantia de R$1 a R$3 para que a pessoa possa comprar um prato de comida no projeto chamado Bom Prato. Nós somos contra! Porque nós podemos estar alimentando um vício de drogas, bebidas alcoólicas. Além disso, eles podem arrumar um emprego se quiserem, é só ter vontade e ter ficha limpa. E quem está na rua pode ter um abrigo. Nós somos contra! Eu sou contra porque pessoas de rua têm lugares para se alimentar e tomar banho e dormir. Dar o dinheiro, podemos estar aceitando um vício. Um deles é o álcool, que eles podem consumir e se tornarem agressivos. Nós somos contra! O vício e tem vários recursos e só elas quererem ir na casa. Tem outro jeito de ajudar essas pessoas, por exemplo, dar comida e que ajudaria, não aumentaria algum vício. Nós somos a favor! Eu sou a favor de dar esmolas, porque as pessoas mais necessitadas precisam do dinheiro para comprar as comidas. Para a sobrevivência, da mesma que às vezes tem filhos eternos. Nós somos contra!